Uma noite especial. E como cenário, o que voltou a ser um dos mais belos cartões postais da cidade, o Complexo Deodoro. Uma volta ao passado, onde foi possível encontrar personagens como a Rainha da França, Maria de Médici, e a baronesa e musicista Lila Lisboa, assim, conversando. Personagens que, claro, logo viraram atração. Quem veio de outras regiões do país se encantou. Eu estou achando maravilhoso, que eu sou de Boa Vista, Roraima. Para mim é uma novidade, uma festa muito bonita, maravilhosa essa festa. Sensação não muito diferente da sentida por quem deu vida a essas figuras históricas, pelo menos por uma noite. A gente fica emocionada quando a gente, né, se caracteriza, né, usa a fala, as poesias, né, e dá um pouco, né, de... assim, paixão para quem vive um pouco da história, né, nesse momento. Ah, eu vejo assim para a história, né, do Maranhão, de São Luís, voltar ao passado, né, voltar toda aquela história, né, da época colonial, né, com as roupas. É um encanto para mim, eu acho bonito. Por falar em figuras históricas importantes para o Maranhão, os grandes homenageados da noite foram os escritores maranhenses representados pelos bustos do Panteão. A oportunidade que nós temos de resgatar nossa história, de falar para as pessoas e para os novicenses, para os turistas, um pouco dessa história de forma lúdica, de forma alegre, através da música, do teatro e da poesia. A Maria Firmina dos Reis, que é a primeira romancista brasileira, é a patrona da nossa Academia Ludovicense. Eu digo que ela é o nosso Castro Alves de saia. Castro Alves, lá nos grandes centros, Recife, Salvador, Rio de Janeiro, fez sucesso. E ela aqui, entre Guimarães e São Luís, conseguiu se destacar. É uma grande maranhense, uma grande ludovicense. E teve música. Teatro. Volta-te me ouvir na lira, louvor singelo dos amores meus. Tudo ao ar livre, como nos antigos sarais. Estamos transformando a Praça do Panteão num verdadeiro teatro a céu aberto. E hoje aqui nós estamos contando a história do Complexo Deodoro, a história das personalidades que hoje estão representadas nos bustos da Praça do Panteão, personalidades que influenciaram muito a literatura e a cultura do Maranhão. Então hoje é um momento no qual as pessoas saíram de casa para poder compartilhar esse momento tão bonito ao nosso lado. Quem enfrentou a chuva e escolheu o programa para começar o fim de semana, aprovou. Muito bom aprender um pouquinho da história da cidade da gente, né? Às vezes você não conhece. Tá muito bom, tá muito linda. A praça ficou muito bonita. Essas iniciativas eu gosto muito. Sempre acompanho a serenata, também o sarau histórico lá na Praça Benedito Leite, como aqui. E eu gosto demais. Não tem chuva que me peça de vir. Principalmente Maranhão é uma cidade massa, né? Gosta muito.